Boa noite, pessoal. Vamos continuar a aula por aqui, então. Com a diferença que agora eu não vou ficar conseguindo acompanhar os comentários aí, não. Então, quem tiver perguntas, usa aquele balãozinho de dúvidas, que aí depois de uma questão e outra eu vou olhando, e aí por lá fica mais fácil para me localizar. Então, envia dúvidas pelo balãozinho de perguntas, tá? Vou até salvar aqui, ó. Dúvidas pelo balãozinho de perguntas, para facilitar. Fixar o comentário aqui. Que aí quem for entrando vai vendo, fazer perguntas por lá, né? No final eu vou comentar também o que que eu acho da prova desse ano. Vamos começar aí já. Então, como eu disse, não vou ficar acompanhando os comentários não, mas vamos lá, né? Eu havia começado a resolver aqui a questão 6. Questão 6, ela... Cadê a caneta? Aqui. Então, a questão 6, ela... Já, a gente inicia com juros simples, né? Lá no YouTube a gente estava fazendo questões de porcentagem. E aí a formulazinha de juros simples está aí de vermelho, né? Vou colocar aqui mais uma vez. É J igual CIT. Então juros é igual a CIT. Juros é igual ao capital vezes a taxa de juros vezes o tempo. Com a observação que a taxa de juros e o tempo precisam estar no mesmo período. Sendo esses períodos aqui, ó. Dia, mês, semestre, ano, alguma coisa assim. Mas precisa estar no mesmo período. Se a taxa de juros estiver por mês e aí fala lá que ficou aplicado por 2 anos, a gente precisa converter ou a taxa para ano ou o ano, né, em quantidade de meses, né? Para a gente poder resolver aí. Deixa eu apagar aqui algumas coisas então para a gente resolver a questão. Bom, a questão é a seguinte. Se tenho R$150 em julho e aplico essa quantia a juros simples de 3% ao mês, qual valor terei em outubro? Se tenho R$150 e aplico... Então, a gente precisa calcular qual o valor dos juros e depois somar esse valor dos juros ao montante, né? Ao capital, para a gente obter o montante. Então, a gente está em busca do juro. Qual que é o capital? Capital é o valor aplicado, R$150. Há uma taxa de 3% ao mês. 3% ao mês? 3% ao mês. Se é 3%, a gente vai dividir isso daí. 3%, né? 0,03. Então, 150 vezes 0,03 por qual a quantidade de mês? De julho a outubro. Então, julho, agosto, setembro e outubro. Então, vai ficar aplicado por apenas 3 meses, né? Então, agora basta a gente multiplicar aí. Vamos multiplicar primeiro 150 vezes 3, que fica mais fácil. Depois a gente multiplica uma vez só pelo número decimal. Então, 150 vezes 3 é igual a 450. 450 vezes 0,03. Como eu falei para vocês, na hora de estudar, evite usar a calculadora, porque no dia da prova você vai ter que fazer tudo à mão. Então, vamos resolver à mão aqui também. 450 vezes 0,03. 3 vezes 0, 0. 3 vezes... Não, 3 vezes 5, 15. Coloca o 5, sobe 1. 3 vezes 4, 12. Com mais 1, 13. 0 vezes qualquer coisa vai ficar dando 0 aqui, não precisa nem fazer, né? Observa quantas casas decimais tem depois da vírgula. Depois da vírgula tem uma, duas casas. Então, opa, aqui ficou 1.350. Só que aí tem a questão da vírgula, né? Conta então aqui uma, duas casas decimais. Vai ficar R$13,50. Só que isso daqui é o juro. Juros. Aí a gente entra em outra fórmula de juros simples, né? Que é igual ao montante, é igual ao capital, mais o juro que você recebeu. Então, no final das contas, você tem o valor que você aplicou, mais o juro recebido. Então, nosso montante aqui, que a pergunta perguntou o quê? Qual o valor que terei? Qual o valor que terei? Então, não perguntou só o juro que você vai receber. Perguntou o valor que você vai ter. O valor que você vai ter é o que você aplicou, mais o juro. Então, o capital era R$150, mais o juro rendeu R$13,50. Somando isso daí, então... Vai dar 50 centavos, 150 mais 13 vai dar 63, né? R$163,50, alternativa letra B. Então tá aí, então, a solução da nossa primeira questão, alternativa letra B. Diminuir aqui, quem quiser tirar um print, fazer alguma coisa, tá na hora. Olha só, já vi uma boa pergunta aqui, hein? Deixa eu inverter aqui a câmera. OBMEP, a partir da semana que vem eu vou começar a fazer
lives para a UBMEP, tá? Então, acaba a prova da guarda, né? É feita a prova da guarda, acaba os vídeos com esse foco lá no canal, e aí eu vou começar a me dedicar para a UBMEP. Então, a partir da semana que vem, lives sobre a UBMEP. Deixa eu ver se alguém mandou alguma dúvida no balãozinho, ainda não. Então, beleza. Primeira questão já foi, questão 6. Vamos nessa dinâmica aqui. Questão 6. Alguém tem alguma dúvida, hein? Viu? Tem como o senhor me explicar melhor no direct? Tem. Você me manda mensagem lá que eu te respondo depois da live. Beleza. Eu tinha achado que você estava perguntando sobre domingo, mas não, é sobre a UBMEP. Lembrando que lá no canal tem várias edições da UBMEP já resolvida também, tá? Então, já tem bastante vídeo lá. Tem o aulão do ano passado, foi assim, sucesso. Se está no YouTube, entrar no YouTube e digitar UBMEP 2021, meu aulão tá lá na primeira página, assim. Bacana demais para mim também. Vamos lá, questão 7. Um funcionário aplicou seu dinheiro em um fundo de investimentos que trabalha com juros simples. Qual a taxa de juros, ou seja, qual o valor de IR ao mês, se ele investiu em abril R$ 500 e resgatou 550 em agosto? Então, para lembrar, nossa fórmula é J igual CIT, CIT, beleza? Se ele resgatou 550, resgatou 550. Ele tinha aplicado R$ 500, então 550 menos 500, R$ 50 de juros. Então, juros é igual a 50. Já vamos substituindo aqui, então, 50. O capital é igual a 500. O valor de I é o valor que a gente está querendo encontrar, que é essa taxa de juros por mês. E aí, o nosso tempo tem que ser por mês também. Bom, ele colocou. Em qual mês ele colocou? Ele investiu em abril e tirou em agosto. Abril, maio, junho, julho, agosto. Então, ficou 4 meses. Agora, o que eu falei, tinha começado a falar disso lá no YouTube. Você tem que saber a fórmula do juro simples e depois saber manipular isso, né? Saber fazer uma equação aí, basicamente. Vamos manter aqui do lado esquerdo da igualdade os 50. Do lado direito, a gente pode multiplicar 500 vezes 4, né? E manter o I, obviamente. 500 vezes 4 dá 2.000. Então, 2.000 vezes o I. Agora sim, o I vai ser quem? O 2.000 vai para o outro lado dividindo. Então, vai ficar 50 dividido por 2.000. A gente pode até simplificar, né? Um zero com zero fica 5 dividido por 200. 5 dividido por 200 vai dar quanto? Vai dar 0, alguma coisa, né? 5 dividido por 200 vai dar 0,025. 0,025. Opa! Não que eu estava arrumando tanta vírgula assim. 0,025. Isso daí vezes 100 dá igual a 2,5. Ou seja, 2,5% ao mês. Né? A questão já tinha dito ali que era ao mês. Então aqui a gente achou na forma decimal, multiplica por 100 para achar no formato de porcentagem, certo? Por isso que eu multipliquei por 100 e achei aí 2,5%. Então a alternativa correta, letra D. Vamos lá, tem alguma dúvida aqui mais? Não. Então vamos seguindo aí. Final aí das questões, eu vou comentar qual que é a minha expectativa para a prova desse ano, quanto que eu acho que vai ser a pontuação aí para você fazer e garantir sua vaga aí, né? Então vamos lá, próxima questão, questão 8, diz o seguinte: Amanda é uma artista plástica. Vou levar a aguinha enquanto vocês leem. Então vamos lá. Amanda é uma artista plástica. Para vender um de seus quadros, ela simulou uma aplicação a juros simples do valor recebido. Na simulação, em um semestre, receberia de juros R$ 472,50 a uma taxa de 4,5 ao mês. Então observe que a taxa de juros está ao mês, mas o tempo está por semestre. Então a gente vai ter que converter isso aí. Ou a gente torna semestre em meses, ou a gente coloca essa taxa de juros aí por semestre. Qual o valor da venda desse quadro? O valor da venda desse quadro seria o valor que ela aplicaria, seria o capital. Então a gente tem aí que juros é igual a
City, vou copiar a fórmula toda hora para ajudar vocês a fixarem. Na simulação, receberia de juros R$472,50. Então, R$472,50 é só os juros. O capital é quem a gente está querendo saber. A taxa de juros a gente vai deixar ao mês, né? Só que aí a gente vai converter 4,5 dividido por 100, né? Para a gente tirar essa porcentagem. Daria 0,045. Vezes, quantos meses tem um semestre? Um semestre tem 6 meses. Então, a gente vai colocar aqui em meses também de 6, né? Multiplicando isso daqui, ó, primeiramente a gente vai multiplicar 0,45 vezes 6. Multiplicando isso daí, a gente vai ter 0,27. Então, 472,50 é igual a C vezes 0,27. Agora a gente passa dividindo, né? 472,50 dividido por esse valor, 0,27. Isso daí é igual ao capital. Então, 472,50 dividido por 0,27. Isso daí dá igual um capital de R$1.750. Então, seria esse o valor que ela venderia o quadro dela para aplicar por um semestre a um juro de 4,5 ao mês e achar receber de juros aí R$472,50. R$1.750, alternativa letra C. C de capital, né? Por coincidência aí. Vamos ver aqui que tem comentários. Tem gente até solicitando para participar da live também. No final. Se multiplicar por 100. Oh, temos figuras ilustres aqui, colegas professores. Um abraço aí a todos. Antes da divisão, eliminar as vírgulas facilita. É, pode ser. Eliminaria a vírgula e aí o 6 ficaria 600, né? Então, o que o Felipe tá falando? Felipe é um cara que estuda demais, tem várias dicas boas aí para nós. Era fazer o seguinte, ó, pegar essa linha aqui e multiplicar por 100. Se fizer isso, o que é que teria? Eliminaria a vírgula ali, ficaria 47.250 igual. Só que aí ficaria 100 vezes C vezes 0,045. Ainda ficaria uma vírgula ainda. Ficaria uma vírgula ainda, 4,5 vezes 600. Só que eu vou trabalhar com um número grande demais, não sei nem se compensa não. Tiagão, do Escola de Números, presente aí, um abraço. Antes da divisão, eliminar as vírgulas facilita na parte fração. No final já. Ah, tá, não, é. Aí no final, aí sim, verdade. Ajudaria mesmo. Porque aí dividiria 47.250 dividido por 27. Aí, verdade. Eu que fui querer fazer lá, ser demais. Felipe. Felipe, vai ter simulado essa semana, viu, Felipe? Aí você faz também. Você viu que eu te mandei lá a nota do primeiro, né? Simular da semana, eu vou liberar para todo mundo. Boa noite, prof. Para quem começa a estudar agora, tem como se sair bem na prova? Cara, essa semana era a hora de estar tirando o pé, né? Está reduzindo as horas de estudo aí, para estar aliviando a pressão. Se está começando agora, meu amigo, vamos maratonar aí de segunda a sexta, estudar o máximo possível, e aí no sábado dar uma relaxada, né? Eu aconselho todo mundo no sábado dar uma relaxada e não estudar. Eu não recomendo, em hipótese alguma, estudar em cima da hora, não. Tem uma galera que vai estudando no caminho para a prova. Eu acho que piora a situação. Então vamos lá? Nossa penúltima questão. Vixe, questão grande, hein? Maurício deseja comprar um carro que custa R$24.400, mas ele só tem R$20.000 guardado. Para não tirar mais dinheiro do seu salário para realizar a compra do carro, ele decidiu investir os R$20.000 em uma aplicação cujo regime era o de juros simples, com taxa de 1% ao mês. Qual o número mínimo de meses que o dinheiro deverá ficar aplicado para que os R$20.000 rendam o suficiente para que Maurício tenha os R$24.400 para comprar o carro à vista sem precisar mais dinheiro do seu salário? Primeiramente, a gente vai calcular quanto de juro precisa render, né? Montante é igual a capital mais juros. Ele precisa de um montante de R$24.400.
O capital que ele tem é de 20 mil reais. E aí os juros? Quando que soma 20 mil e dá 24.400, né? Fica até meio óbvio, mas seria a subtração de 24.400 menos 20 mil. Então daria aí 4.400 reais, beleza? Log tá osso. Log é de boa, mas tem um vídeo aqui em um minuto que já dá pra entender o princípio de logaritmo. Logaritmo você precisa entender qual que é a lógica dele. Depois você anda assim e consegue desandar. Mas depois que eu finalizar o negócio da guarda, que é essas aulas da guarda, eu vou retomar também as videoaulas assim mais amplas de todo o ensino médio e as lives para o BMAP, aí fica melhor fazer vídeos assim. Então vamos lá, substituindo a fórmula então. Nossa fórmula é J igual C e T. Então juros, 4.400 é igual a capital, continua sendo 20 mil. Taxa, 1% ao mês, então vai ser 0,1%, vezes o T, que é o nosso tempo que vai ficar aplicado isso daí. Então, mantém aqui do lado de cá 4.400 e multiplica do outro lado 20 mil vezes 0,1. 0,01, acho que é a mesma coisa que dividir por 100. 20 mil. Vai dar 200, então 200 T. Então, T, nosso tempo, é igual a 4.400 dividido por 200. Dá para simplificar por zero, né? Aí vai dar para fazer de cabeça. 44 dividido por 2, 22 meses, então, é o tempo que esse dinheiro precisaria ficar aplicado aí. Quase 2 anos o dinheiro aplicado lá para depois ele conseguir comprar o carro dele aí. Então, a alternativa, letra C, mais uma vez deu C, né? Então é isso, pessoal. Nossa nona questão, falta mais uma. Depois eu faço os comentários da prova aí e a gente já finaliza rapidinho. Na primeira parte dessa live foi feita lá no YouTube com questões de porcentagem. Vamos lá então, já fazer nossa última questão aí. Um pai e uma mãe, no dia do nascimento do seu filho, resolveram aplicar uma determinada quantia em um investimento. Esse dinheiro será resgatado quando o filho fizer 18 anos. Considerando que o valor aplicado foi de 15 mil reais, com taxa de juros simples de 1,5% ao mês, qual será o valor de resgate? Ou seja, qual o valor dos juros mais a aplicação, né? O montante aí no final. Bom, a gente pode aí transformar o juro do mês para ano ou transformar os 18 anos em meses, né? Se a gente fizer 18 vezes 12, vai dar um total de 216 meses. Pode ser, né? Pode ser. Então vamos lá. Nossa regrinha, mais uma vez, é o juro igual capital vezes a taxa vezes o tempo. Juros é quem a gente está procurando. O capital é 15 mil reais vezes taxa de juro 1,5. 1,5 dividido por 100. Se ficar na dúvida, sempre faça a conta aí que vocês vão achar. 15% vai dar 0,015. Vezes, vão converter então, 18 anos em meses. 18 vezes 12 dá 216, né? Só fazer aí que vocês vão achar. 216 meses. Então a gente calcula isso daí e acha o valor dos juros. Eu vou calcular aqui direto, pra gente não ficar gastando muito tempo. Mas como eu tava dizendo lá no YouTube, essas contas assim vocês fazem aí. Pratiquem no papel, porque no dia da prova vocês não poderão usar a calculadora, né? Então isso daí dá juros de R$ 48.600. É o poder dos juros aí, né? R$ 48.600 só de juros. Não marque a alternativa A, porque o que perguntou foi o valor do resgate. Cadê o valor aplicado? O valor aplicado não vai sumir. Então nosso montante vai ser justamente os juros mais o capital. Então se ele aplicou lá R$ 15.000, precisa somar esse valor mais os juros de R$ 48.600. Se a gente soma isso daí, vai dar 600, né? 15 mais 5 mais 8 vai dar 13, sobe 1. 1 mais 4, 5 com mais 1, 6. 63.600, então a alternativa correta é a letra B. É a questão de interpretar corretamente, né? E não só fazer o primeiro cálculo, já achar e sair marcando, não. Bom, vamos lá então. Muita gente está me perguntando aí sobre quantos pontos eu acho, né? Que eu acho que a prova vai ser
muito fácil, muito difícil esse ano. Vamos comentar aqui um pouco então, rapidinho. Deixa eu tirar aqui, peraí. Pessoal, é o seguinte, como eu tava dizendo lá no YouTube, a questão não é nem se a prova vai ser fácil ou se vai ser difícil. A questão é o seguinte, qual vai ser a condição da galera que vai fazer a prova, né? E aí a gente vem de 2 anos de pandemia, que a galera, né, tava com essa dificuldade para estudar no online. E aí esse ano a maioria das escolas estão de greve, né? Isso daí com certeza vai interferir um pouco na prova. Então eu imagino que a nota de corte, né, a nota aí geral, a média, vai vir um pouco abaixo aí por causa dessas questões, certo? Então, acho que a gente não... Na maioria, sim, a expectativa é não ter tantas notas altas por esse fator. Por outro lado, justamente pelo fator da greve, por exemplo, agora, quem está estudando em casa, né, quem está fazendo o dever de casa e corretamente, vai tirar notas boas, sim. Então, eu imagino que vai ter essa meio que contradição. Quem está estudando corretamente vai tirar notas excelentes. Então, a galera que vai passar nos primeiros lugares vai tirar uma nota boa. E como eu disse lá no YouTube também, não sei se quem tá aqui tava acompanhando lá, mas eu imagino que... Eu imagino não, é informação, tá? Os primeiros colocados vão ser chamados muito em breve, muito rapidamente, os primeiros colocados aí, tanto do grupamento masculino quanto feminino, vai ser chamado de uma forma muito rápida. Então compensa demais você tá entre os primeiros colocados aí na prova para você já ingressar, você já fazer o curso de formação, que esse ano o curso de formação é eliminatório. Então, se você fizer a prova, for bem colocado, mas no curso de formação você for reprovado, isso aí não vira guarda-mirim. Então, tem que ter atenção a isso. Por exemplo, ah, meu ponto fraco é matemática. Vou fazer a prova lá, acertar tudo de português, tudo de conhecimentos gerais. Mas aí, se você chega na formação, no curso de formação, e é reprovado na disciplina de matemática, aí você vai, né, ser eliminado também da mesma forma. Então, tem que ter atenção quanto a isso aí. Deixa eu ver, alguém tinha mandado alguma dúvida aqui? Não, o pessoal só comentou na fila mesmo. Pessoal, se tiver alguma dúvida aí, comente. E aí, feitas essas considerações, o que, que eu imagino? Eu imagino isso aí que eu comentei, né, na verdade. Eu acho que os primeiros colocados vão passar com a nota alta, porque quem está estudando em casa vai conseguir tirar aí uns 80, 80 e poucos pontos, e que é uma boa colocação, né? Talvez tenha algumas pessoas aí que consigam tirar 90, mas aí pouquíssimos. Não imagino que vai ter muitas pessoas fazendo mais de 90 pontos. Acho que os primeiros colocados vão ficar na casa de 80. Professor, quantos pontos eu faço? E eu acho que vai ser uma boa colocação. Acho que na casa dos 70, 72 ali. A partir de 70, 72, você já começa a ter bastante chance de ser chamado. Já tem uma data marcada para o curso de formação? Olha, como eu vou ser professor no curso de formação, eu tenho uma noção. Mas eu não vou explanar, não, porque não é nada oficial, né? Eu acho que talvez eu estaria sendo até um pouco antiético nesse sentido também. Então, deixa eu ver aqui uma coisa. Ah, tá. Então, nesse sentido aí, eu não vou precisar data, mas é a informação que eu tô trazendo para vocês. Eu afirmo que os primeiros colocados vão ser chamados muito em breve, tá? Então, vale a pena sim estar entre os primeiros colocados. Ah, tá. Mandando aqui a mesma pergunta de lá, né? Já tem uma data marcada para o curso de formação. Então, é praticamente que imediatamente, sabe? A verdade é essa. Os primeiros colocados, assim que sair o resultado, assim que homologar o concurso, já vai chamar uma galera aí, algum número, né? Tanto de masculino quanto feminino, tanto de meninos quanto de meninas. E aí já começa o curso de formação. Vai começar rapidamente. Assim que fechar o processo do curso, vai ter, do concurso, né? Do processo seletivo, vai ter o curso de formação. Como eu disse, o curso de formação esse ano vai ser eliminatório. Se for reprovado em alguma disciplina, vai ser eliminado e não vai entrar em exercício para trabalhar, né? Então tem que ter atenção quanto a isso aí também. Mais alguma dúvida, pessoal? Pode mandar na fila agora mesmo, que eu estou olhando. Como é esse curso de formação? Geralmente, curso de formação é um curso de formação básica voltado à administração. Geralmente com matemática voltada à administração, psicologia, noções da administração, um pouco de noções de direito também. E deixa eu abrir aqui, porque o curso não está fechado ainda a grade, né? Vai ter alguns ajustes aí que a gente está fazendo, mas baseado no último que teve, deixa eu abrir aqui, ó, no último que teve, inclusive no último a gente teve muita reprovação
no curso, tá? Se no último concurso já tivesse esse critério aí de... Ah, eu não consigo ver as disciplinas aqui, não. Porque eu só tenho aqui a relação de matemática mesmo. Mas assim, no último concurso, no último curso de formação, teve muita gente reprovada, mas esse só valia um certificado interno. Pra esse, mudou. E aí vocês podem até entrar em contato com quem é guarda-mirim aí nos últimos anos e fez esse curso. O curso de formação não é um curso bobo, não é um curso simples assim. Teve reprovação e esse ano tem essa questão aí. Reprovação elimina e deixa de ser guarda-mirim, deixa de entrar em exercício lá pra começar a trabalhar. Então tem que ter atenção quanto a isso aí. Galera, não sei se é a mesma pessoa que perguntou aqui, é a mesma que perguntou no YouTube, né? Acho que não. Acho que aqui foi um menino que perguntou e no YouTube tinha sido uma menina. É, tá começando a estudar agora, vai ter que se intensificar, porque quem tá estudando aí já há um mês, né? Com certeza já tem uma bagagem muito boa aí. Obviamente, né? Deve ter muita gente que nem sequer estudou, mas se você quer tá entre os primeiros colocados aí, já entrar logo, é bom acelerar aí até sexta-feira. Sábado não estuda. Sábado tira pra descansar, mas é bom então intensificar aí. Amanhã, minha terça, quarta, quinta e sexta, só tem 4 dias pra estudar. Então, é tipo, estudar amanhã, de manhã, português, à tarde, conhecimentos gerais. E quarta-feira, estuda matemática e à tarde, português. E aí, sexta-feira, conhecimentos gerais e matemática. Mas assim, 2 turnos com bastante hora, com bastante dedicação mesmo, pra tentar ver o máximo possível do edital aí. Mas... não vou negar, tá muito em cima da hora pra começar a estudar agora. Bom, acho que não tem mais perguntas, né, pessoal? Então vou encerrar por aqui. E aí, pra quem tá lá no grupo, a gente combina a live nossa de amanhã aí também. Já tem até pedido de alguns temas, né? Vou deixar uma caixinha de perguntas aqui também pra definirem o tema pra amanhã. Então é isso, pessoal. Um abraço e até amanhã aí. Também em live, né? Conteúdos a gente está sempre postando aí.